Father knows God. Father knows God. Porque tu tens falado neste lugar e a tua palavra tem se cumprido. Temos passado para as tuas ovelhas. Cada período seria melhor do que o outro. E tu não tens deixado cair por terra a tua palavra. Esse terceiro período já começou de uma maneira que os nossos corações se encontram quebrantados e com graça para glorificar o teu nome que está sobre todos os nomes. Porque tu zela pela tua palavra para cumprir. Não é porque nós merecemos, mas é por causa da tua misericórdia, do teu amor que é inexplicável. Nós agradecemos porque tu envias para nós o alimento que precisamos para continuar nessa jornada. Tu conheces as nossas estruturas. Tu conheces todas as nossas fraquezas porque foi tu mesmo que nos formaste. E a matéria-prima é fraca. Tanto é, Senhor, que no teu projeto tem algo muito mais excelente do que o momento. O nosso futuro é um futuro extraordinário. Onde esse corpo, Senhor, não tem condição de suportar. E a tua promessa de nos dar um outro corpo será feita com um outro material muito superior a este, aonde receberemos a graça e a força suficiente para nunca mais pecarmos contra ti. É realmente algo extraordinário que acontecerá conosco. E às vezes, ao meditarmos nessa promessa maravilhosa, chegamos ao ponto, Senhor, de querer que fosse hoje. Porque nós te amamos, Senhor. E quando erramos, nos sentimos infelizes, indignos de participar do que estamos participando. E só nós deres, por Deus amado, agradecer-te, Senhor, por nos dar esse alimento tão precioso, tão gostoso, tão maravilhoso. E te pedir que continue conosco nesse trabalho ao Deus, meu Pai, todos que estão aqui presentes possam estar querendo mais. É a minha oração em nome do Senhor Jesus. Amém. Glória.